Olá, pessoal! Bem-vindos a mais um vídeo sobre futebol do nosso Mengão Malvadão. Hoje, vamos falar sobre a campanha dos torcedores do Flamengo para a contratação de Igor Coronado, um meia do Al-Ittihad da Arábia Saudita. Não perca nenhum detalhe e se inscreva em nosso canal para ficar por dentro de todas as novidades do mundo do futebol. Torcedores do Flamengo estão realizando uma campanha nas redes sociais para a contratação de um meio-campista, Igor Coronado, de 30 anos, que atua no Al-Ittihad. A campanha, com a hashtag Coronado no Flamengo, ganhou força no Twitter e chegou a ser um dos assuntos mais comentados da rede social. Igor já esteve no radar do Flamengo em 2020, mas não aconteceu na época. O jogador tem compromisso com o Al-Ittihad até junho e não deverá renovar o contrato, sendo apto a assinar pré-contrato com qualquer equipe. Além do Flamengo, outros clubes brasileiros como Vasco e Botafogo, além de times dos Estados Unidos, Emirados Árabes e Europa, estão interessados no jogador. Igor Coronado nasceu no Brasil, mas tem naturalidade italiana e nunca jogou profissionalmente no Brasil. Ele fez suas categorias de base na Inglaterra e passou por times da Suíça, Malta, Itália, Emirados Árabes antes de chegar à Arábia Saudita. No Al-Ittihad, ele disputou 36 jogos, marcou 7 gols e deu 16 assistências. Embora seja alvo de interesse de muitos clubes, a decisão final sobre o futuro de Igor Coronado ainda não foi tomada. E é isso, pessoal! Esperamos que vocês tenham gostado de saber mais sobre a campanha dos torcedores do Flamengo por Igor Coronado. Não se esqueçam de se inscrever em nosso canal para ficar por dentro de todas as novidades do mundo do futebol. Até a próxima!